Oi, gente! Meu nome é Aline Angeli e bem-vindos ao meu canal! Hoje é direto da Tailândia, em Bangkok! Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal, deixe seu recado, seu comentário, seu recado. Deixe seu comentário, ativa o sininho para você receber os meus vídeos, dá o seu like. Dá o seu like agora, já aproveita esse momento aí. Se você quer saber quem edita os meus vídeos, é a minha prima Camila Regioli, ela vai colocar o nosso Instagram, o meu dela aqui. Na descrição do vídeo eu coloco o nosso Instagram lá também. Hoje vamos passear por Bangkok. Aqui já são 14h46. Em Dubai são 11h46, são 3 horas a mais aqui. Eu não vou dormir, eu vou direto para massagem. E depois eu quero ir num mercado de rua bem interessante. Vamos ver se eu vou estar no pique, porque como eu não vou dormir, vamos ver se na massagem eu durmo um pouquinho. E aí a gente vai pro mercado. Vai ser engraçado. É um mercado de rua, sabe? Assim, popular e tal. E amanhã, vamos ver o que eu vou fazer. Vamos? Gente, eu tava pensando em outra coisa aqui, que eu tava assistindo um outro canal. Eu adoro coisas de crimes, de casos, essas coisas. E eu tô gostando muito de assistir o vídeo da Ju Cassimi, o vídeo não, o canal da Ju Cassimi. Ela tem lá um quadro que chama Relatos dos Inscritos. E eu pensei em fazer algo parecido aqui no nosso canal, Relato dos Inscritos, mas em relação à viagem, tipo coisa misteriosa, perrengue, coisas que aconteceram na sua viagem. Que eu possa relatar num vídeo. Coisa assim, doida, sabe? Bizarra, essas coisas assim. Que vocês acham? Não sei se eu vou conseguir fazer isso, é só uma ideia. Quero ver o que vocês acham. Vou tentar, se der certo. Vamos ver como que vai ser o meu tempo para isso também. Se der certo, a gente continua. Se não der certo, eu aviso para vocês também, tá bom? Então vocês avisam aí o que vocês acham dessa ideia minha aí. E aí, vocês vão me mandar os seus casos. E eu vou contar no canal, entendeu? Por isso tem que ser casos interessantíssimos, misteriosos, bizarros, perrengues, essas coisas, bem escrito para a pessoa, para a gente conseguir entender, né? E para poder passar pro público também. Fala aí o que vocês acham, tá bom? Olhando aqui no hotel de Bangkok, eles deixam 4 águas pra gente, ó. Drinking water, ou seja, não é água mineral. É drinking water, não é água mineral. Fazia muito tempo que eu não vinha pra Tailândia, então quando eu via Bangkok na minha escala, eu fiquei super feliz. Porque vir pra Tailândia é sempre bom, né? Sempre, sempre bom. O problema é que o voo pra Bangkok é sempre muito lotado e sempre muito pesado de trabalhar. Por isso, às vezes, eu não quero fazer. Porém, esse voo, por sorte, porque a hora que eu vi na minha escala, eu fiquei contente. Ó, paciência. Um voo noturno também, geralmente, não é tão pesado. E esse voo não tava cheio. Por isso, foi bom. Gente, aqui nesse hotel, a gente pode dar 3 peças do uniforme para ser lavadas, de graça. Vamos lavar o rosto e sair. Olha o banheirinho aqui, é pequenininho, mas é tranquilinho de pôr isso no chão. Aqui estão os creme de corpo, sabão para mão, condicionador, shampoo, and then body wash também. Também é pra mão. Isso daqui tem que levar lá pra dentro, porque não tem nada lá dentro. Eu normalmente saio direto sem lavar o rosto, mas como eu vou pra massagem, eu quero lavar o rosto. Não quero ir lá de maquiagem. Vai que ela faz massagem no meu rosto, cheio de maquiagem. Não vai dar certo isso. Gente, esse vestido aqui era da minha mãe. E ela me deu. Já não serve mais pra ela. Agora, a minha colega tailandesa tinha 7 tailandeses no voo hoje, então era engraçado, sabe? Eu acho engraçado ouvir eles conversando. Ela falou pra eu pegar um mototáxi, que eu chegava rapidinho nesse lugar, porque ela que me indicou esse lugar pra fazer a massagem. Aliás, acho que eles já pegaram a roupa, eu nem reparei, mas acho que.
Eles pegaram a roupa já. Assim, deixa a Maria descansar um pouquinho do meu uniforme, né? Já vem tudo limpo. Porque esse uniforme eu ia trocar quando chegasse em casa. Mas já não vou trocar, porque vai vir limpinho. Então, e ela falou pra eu pegar o mototáxi. Então, eu tô com esse vestido super longo. Eu vou ter que arregaçar ele. Vamos ver como que vai ser isso. Mas é bonito esse vestido, eu gosto. Está quase arrastando no chão. Tem que ficar empinadinho, ó, pra não arrastar no chão. Mas acho que fica bem bonito. Principalmente aqui pra Tailândia, ele é super fresquinho. Então cai super bem. Porque tá 33 graus lá fora. E por acaso, eu vim de Airbus 380. Tinham quatro passageiros só na primeira classe. Então foi um voo noturno. A gente sai de Dubai às 3h50 da manhã. Então o pessoal veio dormindo. Porque a gente chegou, a gente pousou a 1 hora da tarde. Era pra ter pousado a meio-dia e meia, mas pousou a 1. Acho que a gente ficou rondando, acho que o aeroporto de Bangkok tava super cheio. Eu não sei como que fala essas coisas em português. Eu preciso fazer aula de português urgentemente. Que eu só passo vergonha aqui nesse canal, viu? Então a gente pousou um pouquinho mais tarde. São três classes, era a classe econômica, classe executiva e a primeira classe. Eram 5 horas e 20 de voo, mas acho que foi um pouco mais, né? Deve ter sido umas 5h50, porque. Por causa desse rounding aqui no aeroporto. Olha esse daqui que legal. Já tem aqui um altarzinho, né? Agora eu preciso encontrar um caixa eletrônico. Deixa eu perguntar aqui pro pessoal do hotel. Gente, eu não entendi nada que ele falou. Só entendi que era pra ir reto aqui à direita. Então eu vou, né? Afinal, achei. Vamos nesse aqui. Ixi, Maria. Ixi. Cardless withdrawal, não. Insert your national card. Ai, peraí. Ó, essa é a opção que a gente quer, cash withdrawal. Please insert your card. Então, ah. Ah, não é aqui? Como é que faz? Aqui assim? Caraca. Ok, agora foi. Vamos lá. Tá ótimo aqui, ó. Wait while your transaction being processed. Tá, a gente tá esperando. Tá. Põe o PIN aqui, ó. Enter a PIN. Aí agora, withdraw change language, né? Porque, em primeiro lugar, não tô entendendo nada. English. Tá. Cash withdraw. Não. Vamos pôr 2000 baht. Será que é no 2000 baht? Não, vou pôr no 2000 baht. 2000 baht dá mais ou menos. Ó. Vou me cobrar 20, vai cobrar 220 dirhams, ou é 220 baht? 220 dirhams, que dá mais ou menos 22, 23 dirhams, por essa transação, então eu vou aceitar. Tá falando alguma coisa aqui. Please take your money in your receipt. Então deu certo, vai sair aqui dinheiro. Ó, 1.000, 200 baht, 2.000 baht, e vai me dar o cartão de volta. Aqui o ticket, tá vendo? Preciso trocar o dinheiro. Eu achei um mototáxi que ele não tinha dinheiro. Agora o cara vai até se passar que eu vou pagar com 1.000 baht alguma coisa aqui. Ai, quero comprar alguma coisa. O que será que eu compro? Eu não posso ficar perdendo tempo. Pior que aqui eu não entendo nada, né? Ah! Olha aqui, perfeito! Tem que comprar isso. Qual deles? Maravilha! Colagem. Vamos pegar esse aqui. Ai, tem o maior. Ai, eu vou pegar o maior já. Será que aqui é mais caro que no Donki? Eu quero ir no Donki. Eu vou pegar um pequenininho porque eu não sei quanto que é. E vou lá ver o Acne pra Maria também. Então, esse daqui é 99 baht. Vou lá pagar rapidinho. Depois eu vejo, venho ver mais coisas. Porque eu preciso, na verdade, eu preciso de mais coisinhas. Ai, que gostoso. Ai, que legal. Adoro essas coisas. Pagar um negócio de 99 com 1.000 baht. Tá bom. Hello, taxi? Yeah, mototaxi? Yeah, where Yeah? you wanna go? Healthland, Saturn. Saturn, yeah. Okay, let's go. How much? 50 baht. Huh? 50 baht. 50? Yeah. The other guy is charging me 30. Oh, cannot. But I had to change the money. He can change for you. But how much do you have? 100? No, now I changed. Oh, I want to change. I had 1,000. Oh, okay. But he was charging me 30. Why difference? Cannot. Because he don't know what to price because Okay. Ok. Bom, não vou brigar por causa de 50 baht, né, gente? Pelo amor de Deus.
Sir, first time. Okay. I don't have helmet. Got it? Dava mesmo para vir andando, ela até falou. Thank you. Thank you. Mas é no meio do fervor aqui, olha. Essa parte não é muito bonita não, né? Mas é isso aí, ó. Chama Health Land Spa Saturn. Que delícia que tá aqui. Chinese New Year já foi, né? Onde que eu vou agora? Sawadika. I have an appointment at 4. Ó, o valor da massagem, 1.100, tá vendo? E o banco, ó, me cobrou 234 dirhams por tirar dinheiro. Thank you. Can I video? Calça, patinho, esse chinelinho todo mundo deve usar. Vários pés passaram por aqui. Tudo certo, que eu vou lavar o pé. Agora eu vou pôr essa calcinha descartável e a touquinha na cabeça. E já tô pronta. Gente, olha aqui o meu Uber, que chama Grab. Olha que bonitinho esse carro. Hello! Ok. Quero atravessar. Gente, desisti de ir onde eu tinha que ir. Totalmente. Porque tá um puta trânsito. Tá muito trânsito. Mas esse carrinho rosa é fofinho demais. Ia levar mais de uma hora pra chegar lá. Tava passando um frio desgraçado dentro do carro. Então, desisti. Gente, essas mangas aqui são maravilhosas. Aqui tem o street market também, pequenininho, aqui perto do hotel. Olha o maracujá. Acho que eu vou comprar bastante coisa, hein? Vou comprar mango com stick rice aqui. E aqui tem vários restaurantezinhos pra você comer. E o pessoal come aqui. Nossa, aqui tem até tacinha, ó. Maravilha. Foi aqui que eu comprei o mango com stick rice da outra vez. Parece que acabou. Aqui, ó, mango stick rice. Quanto será que tá, hein? Da outra vez tava 100. Hi. 100? 2, please. Vocês vão ver agora como ela corta a manga. Uma habilidade. Na verdade, achei que ela demorou um pouquinho pra cortar. Meu, é muito barato, né? 100 baht. Eu pago 100 baht até o tempo já por isso. Olha que maravilha. Pearson, vou me esbaldar. Olha isso daqui, é manga pequenininha. Olha isso, que interessante. Olha o tamanho. É manga doce. Olha os morangos, gente. 150 baht. Saquinho inteiro assim, ó, de morango. Vou escolher um morango pra mim. Aqui, ó, 150, esse que é mais vermelho, sabe? Olha isso, 150 baht. Vou comprar essa manga aqui também. So, this is for kilo? 60 baht o quilo. Ok, I want 4 kgs? 4 quilos. A louca da manga. Gente, já cheguei aqui no quarto, minhas frutinhas estão ali, eu vou deixar ali rapidinho, porque eu já fiz o pedido da minha comida, que eu tô morrendo de fome. Eu não quis comer lá na rua, porque... por causa do meu estômago, né? Não ando bem, então eu tenho que tomar mais cuidado ainda. Então eu já pedi o meu arroz frito com porco, sem glúten. E agora eu vou tomar um banho. Eu acho que eu não vou lavar o cabelo hoje, porque amanhã eu vou suar pra caramba.
da rua. Então eu não vou lavar hoje. Também tá limpinho, eu lavei no meu último layover. Hi, thank you. Thank you. What's on the bed, please, madam? On the bed, thank you. Yes, thank you. Yes. Name and room or only name and signature? Of course, ma'am, anything you care. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you, Ka. Thank you. Bora comer. Eu tive o olho maior que a barriga, né? Claro. Pedi batata frita. Que eu nunca faço pedido no hotel. Pedi batata frita. Ainda com uma manga inteira pra comer com arroz. Não vou conseguir comer tudo isso, né? Porque é impossível. É muito impossível. Bom, isso daqui é arroz frito com ovo e porco. E é bom pra caramba. Chegou o momento da minha manga, mas eu não consegui comer tudo, não. Aqui, ó, leitinho de coco. Daqui eu nunca soube o que que é, na verdade. Mas é um negócio crispy. Gente, já são meia-noite aqui. E agora me deu fome. Comer manga com arroz. E aí eu vou dormir. Eu já tinha até escovado os dentes. Vou ter que escovar de novo. Bom dia, pessoal. Nossa, eu dormi tanto. Que aqui, ó. Já são 11h30 da manhã. Ai, ai, ai. Ai, Jesus. E ainda tô com uma preguiça, eu preciso acordar um pouco. E aí a gente vai passear um pouquinho por aí em Bangkok. E já tô pronta. Olha o lookinho de hoje. Com a sandália moleca. Ai, eu adoro essa sandália. Ela encaixa minha joanete. E esse conjuntinho aqui que vocês estão vendo. Acho que aqui dá pra ver melhor. Ó, a cor. É da loja da minha tia também. A C57 Maladés. Acho que é assim que fala. Eu sei que é C57. Minha prima deve pôr no Instagram da loja da minha tia. Eu coloquei aqui a minha trava. Sempre que dá pra colocar minha trava, eu coloco a minha trava. Gente, mas eu fiz bem ter dormido, porque eu tava muito cansada. Eu queria ter acordado cedo pra ir no Floating Market, só que era 1h30 pra chegar lá. Depois, sei lá quanto tempo pra voltar. Aqui em Bangkok tem muito trânsito, mas assim, é loucura. Então eu meio que desisti, eu tava muito cansada. E também vi os preços pra ir até lá e depois tava lendo os reviews antes de ir pra lá. E dizem que lá não tem o Grab. É um aplicativo que eu uso, tipo Uber, aqui da Tailândia. E também, esse Grab também tem Uber Eats, vai, como se fosse Uber Eats. Também entrega comida, supermercado, tudo. Então eu uso esse Grab já mais de 5 anos aqui na Tailândia. Acho que desde 2018 foi a primeira vez que eu usei Grab. E dizem que lá, chegando lá no Floating Market, pra voltar não tem Grab, nenhum carro chega lá. Então você tem que pegar táxi, que fica muito mais caro. Então ida e volta ia sair tipo 250 dirhams. É muito caro. Então eu desisti, porque eu tentei fazer um tour, contactei uma pessoa pra fazer tour, e ela só leva no mínimo 3 pessoas. Eu tô sempre sozinha, né? Ah, então eu desisti. Vou num shopping, que eu sempre ia, né? Quando vinha pra Bangkok.
Eu vou ver se tem a Starbucks aqui, que eu quero um café. E lá nesse, no MBK tem o Donki, aquela lojinha japonesa. Eu tava vendo, né, como que eu chego lá no MBK, que chama MBK. 30, 35 minutos de metrô, que eu queria usar o metrô pra vocês conhecerem, mas, meu, 35 minutos são 2 quilômetros. É 17 minutos de carro ou 30 minutos de metrô. Ou eu pego a motobike e vou de motobike. Que é o que eu vou fazer. Olha, aqui tem um mercadinho de rua bem aqui do lado, ó, do hotel. Dumplings. Ai, cheira mal. Hello. Hello. Thank you. Ó, sucos naturais. Olha, maracujá, eu tenho que comprar maracujá. E essas banquinhas, ó, loteria, ó. Galera, tá tudo na loteria aqui, ó. Nuts. Olha, tudo esse pessoal aqui, ó, tudo na loteria. Ganhar dinheirinho, ó. E aqui tem sempre essas frutinhas tão frescas. Ó, espetinho, logo cedo. Isso é de, ó, chicken frito, frango frito, chicken. Mais loteria. Ó, o pessoal, ah, é, porque é hora do almoço, gente. Eu tô achando que é de manhã, mas é hora do almoço, ó. O pessoal já tá pegando ali o seu noodles, carinha. Pode cá. Olha, água de coco, ó, no copo. Deve ser maravilhosa essa água de coco. Mas eu preciso de um café agora. Um calor lá fora. Ai, que gracinha. Ai, que lindo. Vamos ver quanto que custa essa fofura. 1.300 baht, ou seja, 130 e poucos dirhams em reais. Gente, é isso mesmo. Que valor abusivo. Gente, olha os copos aqui, que gracinha. Muito fofo, né? O copo de plástico também é assim, vocês vão ver. Eu pedi um caramelo, um frappuccino de caramelo. Ai, não, sorry. Eu não paguei. Olha aqui o copo, ó. Eles estão comemorando a estação da primavera que tá chegando. Super fofinho, né? Bom, vou pegar um mototáxi agora. Aqui, ó, várias galera. Esses moços de colete são os mototáxi. A galera anda muito de mototáxi, porque realmente... Olha o trânsito aqui na frente. Chegamos no shops. Só vou andar de motobike agora. A única coisa que eu vou fazer é fazer um coque, não deixar o rabo assim. Aqui é o shops. Olha, tem outro Starbucks aqui, mas agora eu já devorei o meu Starbucks. Uma Chardonnay, que eu não sei onde que é, né? Vou ter que procurar. Vou te falar, hein? Queimei a largada. Já saí comprando. Depois vou mostrar pra vocês, mas eu adorei. Ai, Jesus. Ainda nem cheguei no Donki, né? Foi o primeiro lugar que eu parei. Ó, peruca. Meu, aqui tem de tudo nesse mercado. Nesse shopping. Tudo, tudo, tudo que você possa imaginar. Olha, aqui a gente tá numa área mais japonesa do shopping. Aqui, ó, restaurante japonês. Ó, se você quiser esse polvo, essa perna de polvo aqui, ó, 228 baht. Tem várias coisinhas aqui pra quem gosta. Culinária japonesa. Olha esse restaurante, que gracinha que é. Muito fofo. Aqui é um restaurante tailandês, que parece muito melhorzinho que esses da rua. Quer dizer, melhor. Comida de rua é sempre boa, né? Mas aqui também, restaurante japonês, e tem uma fila de espera, parece-me, né? Gente, comprei um microfone. Depois vocês me contam se ficou melhor o nosso áudio, tá bem? Ó, aqui, ó, loja japonesa. Aqui, ó, o Donki tá aqui. A gente já vai entrar. Coisinhas pra comer. E também aqui, ó, essa loja também é, parece que é Ah, não, Bata. Não, não. Será que a gente não tem esse no Brasil, não? Acho que já vi essa loja no Brasil, a Bata. Bom, vamos entrar aqui, ó. O que temos aqui? Ah, aqueles docinhos Daifuku.
Ó, Daifuku aqui também. Esqueci que eu não preciso mais pôr a câmera perto da minha boca. Olha. Strawberry Daifuku. Olha que bonitinha. Salsas cheese, ó. Esse daqui é com queijo. Esse daqui é com chocolate. Tem batata doce. Olha, vegetais. E o que será isso aqui, ó? Peixe. Sei lá o que. Aí eu vou pegar um carrinho, porque eu tô cansada de segurar essa sacola. Então nós... Não vou fazer super compra, não. É bom que eu não preciso mais ficar com a câmera perto da minha boca. Então eu posso ficar mais relaxada. Tem roupa samurai, ó. Pijaminha samurai. Ó, lembra que eu comprei esse daqui, ó? Esse é exatamente o que eu comprei, o de colágeno. Lá também tava R$199,00 o grande. Mas eu comprei o pequenininho pra levar na minha mala. Eu quero um demaquilante, porque o meu tá acabando. Mas eu devia comprar o grande também pra deixar em casa. Acho que eu vou comprar, porque R$199,00, tipo, dá 20 dirhams. Ah, esse daqui é água micelar, não. Esse daqui é cleansing gel. Ó, pra acne. Essa marca que eu comprei pra Maria, Creamy Wash. Eu vou comprar esse aqui, ó. Eu acho que a Maria ainda tem, mas fez muito bem pra pele dela. Então eu vou comprar esse daqui. Olha, essa marca aqui, ó, Bioré. Eu acho que uma amiga me falou sobre essa marca. Acho que minha amiga que mora no Japão falou sobre dessa marca. Gente, eu não tô enxergando nada. Isso não parece japonês, essa marca, mas eu acho que ela falou da Bioré. Agora eu não tenho certeza. Bom, vou pegar isso daqui mesmo, custa 299 baht, 130 ml aqui, ó. Gente, olha isso aqui. Um clareador de sovaco. Será que eu precisava de um disso? Porque meu sovaco é meio escuro. Deixa eu ler. Olha esse pad aqui pra dor nas costas. A gente usa bastante. Você pode usar também pra cólica. Aqui não mostra, mas ó. 450 bar com 16 patches. Como que fala adesivo, né, pras costas? Eu gosto bastante. Tem essa marca aqui também. Pode pôr no pescoço, nas costas. É, dor menstrual. Já usei bastante. Aqui tem os unitários. Esse é 35. Esse é 43. Ah, aqui são 10 unidades. Agora que eu percebi. Será que é 16? O outro ali é 18. Eu tenho que ver. Mas são 10 unidades. Eu peguei esse daqui, que é especialmente para as costas. E pode ficar até 16 horas. Essa é a diferença. O outro é 8 horas, porque é no pescoço. E esse é 16, mas eu creio que você pode usar em qualquer lugar. Aqui tá falando que é mesmo pra dor nas costas. Pra dor lombar, que é o que a gente mais tem, eu e o Guido. Então, vou levar esse. E vem 10 unidades por 450 baht. Compra uma caixa, que é esse daqui. É extrato de lavanda, né? Que é natural, é extrato natural de bambu e lavanda. Tá vendo? Eu vou levar uma. Porque já que eu tô levando essa, que tá ainda mais cara, eu vou levar essa também. Pra quem gosta de anime, olha que legal. Acho eu que seja legal, acho interessante esses bonequinhos aqui, mas não conheço nenhum, hein? E aqui tem muito, muito, muito coisinhas de anime. Acho que é assim que fala, né? Anime, anime japonês. Acho eu. Mas custa em torno de 899 baht, 799... 799 e 899, esses são os dois preços, tem um de 999 também. Se vocês não assistiram o vídeo lá do Japão, tá muito legal. Tem gente que sai assim na rua, é sério, com essas roupinhas aqui, eu vi, com os meus próprios olhos. Olha que interessante pra usar chinelo, olha aqui. Custa 99 baht também, aqui, ó. É interessante. Olha lá, é toda bonitinha. Olha, isso daqui chama crackers de arroz. A gente tem na primeira classe. É japonês, fala Japanese Rice Crackers. Que é cracker japonês de arroz. Só que eu não sei se eu posso comer. Tem que ficar fazendo tradução de tudo. Complicado. Gente, olha que interessante, tem vários micro-ondas aqui para o pessoal esquentar a comida que eles compram aqui e comerem. Muito legal. Coisas da Ásia, né? Que eu não vejo em nenhum outro lugar. Bom, agora eu vou sair, tentar pegar um outro mototáxi e ir pro Chinatown. Bora de novo!
Bom, viemos dar uma voltinha aqui na Chinatown. Que me falaram pra vir aqui por causa das comidas de rua e tal. Bora ver. O que tem por aqui? Mais comida de rua. Cogumelos. Como chama? Caranguejo? Mas não é, não deve ser caranguejo. Fala, deve ter outro nome. Olha lá, no shoyu, olha o shoyu, hein? Conchinhas. Ali, ó. Camarão. O pessoal quer me ensinar, assim. Aqui, ó. Só se puder que esteja isso. Mas é um fedor do mar. Tá aqui recheado esse caranguejo, hein? Olha, perna de caranguejo. Mais caranguejo. Caranguejo frito. Isso daqui deve ser bom. Aqui tem muita frutinha. Então, na volta eu vou comprar essa frutinha aqui, 200 baht. 200 dá 20. Não, eu compro mais barato em Dubai. 200 baht já é mais caro. A maioria das barracas tem copinho assim com frutas e um pauzinho pra você ir comendo. Ó, essa daqui custa 40 baht. Eita, olha essa lagosta aqui. Aqui tem tudo. Thank you. Gente, que peixe é esse mesmo? Não sei, mas ó, 1.800. Eu não entendo muito bem o preço, porque tem esse 1.800 e aí tem esse 190, não sei o que é. Gente, tem muita lojinha aqui no Chinatown de Bangkok, mas muita mesmo. Aqui, comprei lá no MBK, uma calça parecida com essa. O detalhe da moto aqui no meio da passarela, né, de pessoas. Bom, mas acho que é normal, que é outra moto parada aqui, é um fluxo de gente. As pessoas parando pra ver coisas. Arminhas do quê? Deve ser de água, né? Já sei onde vem comprar coisinhas. Gente, vamos lá no outro corredor ali e depois eu vou seguir pro hotel. Aqui tá uma zona, né? Aqui, paraíso dos chapéus. É até bonito esse, mas cheio de brilho, né? Da Dior, hein? Gente, eu acho essas bolsinhas uma graça, sério. Elas são de lona, parece. Se vocês ainda não tinham visto ônibus aqui na Tailândia, inclusive eu tô no ponto de ônibus aqui esperando pela minha motorbike. Esse aqui é o ônibus que fica aqui em Bangkok, ó. Bem antigo, janelas abertas, porque aqui é um calor, né? E provavelmente eles não podem pôr ar-condicionado no ônibus. E tem os ônibus menorzinhos que eu vou mostrar pra vocês. O motorista tá vindo. Tá quase. Vim aqui pra mostrar pra vocês. Eu tenho que voltar rapidinho porque ele tá quase chegando, meu moto. Mas olha o Ronald McDonald. Bem tailandês. Chegou. Gente, eu cheguei aqui no quarto, já coloquei as minhas sacolinhas ali. Mas agora eu vou tomar banho e já pedi minha comida, né? Porque eu tô com fome, que são 6 horas da tarde. Eu não comi nada até agora, mas também não tinha muita fome antes, não. Ah, e agora eu vou comer. Tomar banho. Bom, comecei a colocar as coisas aqui na minha mala. Isso aqui eu tô levando do hotel. Aqui do lado, aqui vai minha roupa. Minha extensão. Canetinha do Tomás, lembra? Vou pôr na minha mala. Ah, eu esqueci de mostrar aqui pra vocês, ó. Comprei essa calça aqui, ó. Tá vendo? Tailandesa. Aquelas bem confortáveis, sabe? Comprei esse vestido. É bem legal, ó. Tem um elastiquinho aqui e tem manga. Comprei essa outra calça, o mesmo modelo da outra. Tá vendo? Pra usar em casa ou sair ali na corniche, andar e brincar com o Tomás, essas coisas.
Comprei essa calça também. De linha. Super bonita. Sem experimentar nada, detalhe, né? Esse daqui, ó, comprei pra Maria. Que eu achei ele colorido, sabe? Ela gosta de coisa colorida. É o mesmo vestidinho que eu comprei pra mim, mas esse daqui vai pra Maria. E comprei três aromas. Que eu uso muito difusor lá em casa pra dar cheirinho no ambiente. E esse daqui é de ervas da Tailândia, tá vendo? Esse daqui é mahogany e vanilla. Eu comprei esse daqui pra Maria porque ela já usa esse e ela gosta. Eu sou fissurada por creme de mão. Então, em qualquer lugar que eu vou, compro um. Testei, gostei, parece bom. É lá também do Donki. É japonês. Aqui eu comprei maracujá. Eu fui ali comprar maracujá, mas já não tinha mão pra filmar. Então, comprei maracujá. Tem que ver como que eu vou colocar essas frutas. Eu acho que a manga vai na mala, a maracujá vai na mala e as outras duas pequenininhas, que são as frutas aqui, tá vendo? Acho que esse vai na mala de mão, a manga vai amassar. Falei pra ela não me dar madura, mas ela me deu maduríssima. A manga vai amassar um pouco e o maracujá também vai na mala. A minha roupa suja, que eu já coloquei dentro do saco, que é adaptador universal. Minha outra sacola, esse daqui é pra pôr a câmera, pequenininho, que depois aqui eu vou pôr meu pijama e só, né, porque na verdade coloquei todas as roupas que eu usei pra lavar. E tem esse daqui que eu trouxe também, que ele é bem longo, que é mesmo da máquina. E tem o tripé que eu estou usando aqui. Então, os três tripés. Na verdade, eu achava que ia fazer outras coisas e acabei não fazendo. Esse daqui também comprei, algodão facial. Sempre na necessidade. Gente, Mangkut Stick Rice, pra vocês que é a primeira vez que tá assistindo o vídeo aqui na Tailândia, mango com stick rice é manga com... essa manga aqui da Tailândia, ela é bem doce. Ela é parecida com a Palmer, mas ela consegue ser ainda mais doce que a Palmer, a manga Palmer que tem no Brasil. Eu consigo dizer que essa manga é mais gostosa que a Palmer, apesar de eu amar a manga Palmer aí do Brasil, mas essa manga da Tailândia ganha. Com arroz stick, quer dizer grudado. Então, é manga com arroz grudado. E esse arrozinho tem um gostinho de... é doce. E tem um gostinho de coco. E aquele liquidinho branco que colocou em cima é coco também. E aquelas coisinhas amarelas, hoje eu perguntei pra moça. É feijão verde seco. Que fica no tom de amarelo, não sei porquê. Oh, good evening. Ah, good evening. Thank you. Daqui, ó, lavadinho e limpinho. E se tiver faltando botão, eles arrumam um botão, sabe? Super fofinhos. Isso não fecha, fica sempre com essa luz aqui. Agora sim, vou deitar. Vou dar aquela descansadinha antes do voo, que é um voo noturno. O voo na econômica está lotado. Então tá overbooked, porque a capacidade é 426, mas tá com 443 de reservas, de assentos reservados. Então, o que eles fazem? Eles começam a jogar para as outras cabines, né? Tem que comprar aquele pozinho para pôr aqui, para parar de parecer essa parte que já não tem mais cabelo. E ainda faltam, acho que só 3 assentos. Até ontem tinha, tipo, 13 assentos livres na business class. Agora só tem 3 assentos livres e tem 9 na primeira classe, que vão só ser de upgrade. Mas, como eu vou noturno, eu espero que eles usem esse momento maravilhoso de estar na primeira classe e durmam. De qualquer forma, o serviço não é muito pesado nesse voo, porque como eu vou noturno, é só café da manhã disponível e caviar. Pelo que a tailandesa me falou, porque ela faz esse voo várias vezes, né? Então, é um serviço basicamente fácil, mas 14 passageiros já, né, já dá uma trabalhada. Enfim, mas
É um pernoite, é tão gostoso aqui em Bangkok que você até releva. E a purser me deu a posição da cozinha pra ida e pra volta, então eu já fiquei super feliz. É bom ter esse break, né, de tá interagindo com o passageiro o tempo inteiro. Como eu sou sempre a mais senior, porque eu já tô na empresa há muitos anos, né, vai fazer 14 anos amanhã que eu cheguei em Dubai. Hoje é dia 29? 29 de fevereiro? É amanhã. Opa! Hoje é dia 1º de março. Hoje faz 14 anos que eu cheguei em Dubai. 14 anos que eu me juntei a Emirates. Nossa, muito tempo. Jesus. Mais um ano para eu completar 15 anos e ganhar as minhas passagens vitalícias. Então, como eu já estou muito tempo na empresa, eu sempre estou ali no topo, né? Entre os comissários da primeira classe. Somos em 3, somos em 3 no Airbus e 2 no Boeing. Então, o meu nomezinho tá sempre ali em primeiro, que também é... Quando você vê a tripulação, tá por ordem de senioridade. Eu não sei como que fala isso em português. Mas senioridade é por ordem de chegada na empresa, né? Então, eu sempre sou a mais senior, maioria das vezes. Mês passado até teve umas 3 vezes que eu não era mais senior. Me ferrei, tive que trabalhar na cabine, porque os mais seniors, eles gostam de trabalhar na galley, que é a cozinha. Então, essa purser maravilhosa me deu a galley pra ir e a galley pra voltar. Eu fiquei super feliz já quando eu vi isso, porque eles mandam um e-mail pra gente antes do voo. E nesse e-mail contém coisas importantes que ela quer ressaltar antes da gente chegar no briefing e as posições que a gente vai trabalhar na aeronave. A gente não escolhe as posições. A gente escolhe as posições geralmente num bate-volta se for no Boeing. Se for no Airbus, eles são obrigados a mandar um e-mail já com as posições estabelecidas dos comissários. Lá, no nosso sistema, tem um lugar onde você pode colocar a sua preferência. E eu sempre deixo a minha preferência que está na cozinha. Me deixa lá quietinha na cozinha. Eu sigo todos os padrões, eu nunca tive problema. Eu sou muito organizada no avião. Então ela me deu ida e volta, cozinha. Por isso ela, porque ela viu lá que estava escrito que eu queria cozinha. E pronto. Então hoje vai estar lotado em todas as cabines. O pessoal gosta de vir para Tailândia. Quem é que não gosta, né? Porque você vê, Bangkok, vocês viram, né? É uma cidade doida, né? Assim, caótica. Mas é gostosa, é gostoso estar aqui. E o pessoal vem pra Bangkok, eles não ficam em Bangkok muito tempo. Eles vão pras outras cidades, pras outras praias, pra aproveitar a natureza da Tailândia. E a comida, gente, a comida é maravilhosa. É que eu não posso comer muita coisa. Mas antigamente eu podia, porque eles usam muito shoyu, né? E o shoyu tem glúten, então é... Quer dizer, tem shoyu sem glúten, mas a maioria do shoyu tem glúten. Então eu tenho que tomar muito cuidado com isso. Então não posso ficar comendo na rua. Só que, nossa, o Guido ama comida tailandesa. Eu também amo comida tailandesa. Só que eu tenho que tomar cuidado. Então tenho que comer aqui no hotel, porque não dá pra comer na comida de rua e tal. E então o pessoal vem muito pra Tailândia pra aproveitar a culinária e a natureza da Tailândia. E o povo é muito legal também. Falei demais, né? Aqui que eu tenho 2 horas e meia pra dormir, que é 10h20 o wake up call. Deixa eu só ter certeza disso. Thank you.
Bom, o vídeo está chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de inscrever no meu canal. Deixe seus comentários. Não se esqueçam de enviar os relatos dos inscritos, as suas histórias para contar no nosso canal. E obrigada. Espero que vocês tenham gostado desse final diferente. Um beijo e até semana que vem. Tchau!